O meu nome começa por R. R de Ricardo, de Rodrigo ou de Rita. Se eu fosse o Ricardo, era 1355-4916. Se fosse o Rodrigo, era 1378-0512. Se fosse a Rita, era 1337-2096. Porque é esse número que nos permite a passagem. Mas e se perdermos esse número? Estou na terra de ninguém. Não estou em trânsito nem pertenço à cidade. Este sítio não é um país nem um sítio para se ficar. É um lugar de passagem e eu estou à espera da minha. Aqui sou livre. Será que os outros sentem o mesmo? Ou estarei louco? O tempo não para. O aeroporto não fecha. As pessoas continuam a passar por aqui. Eu continuo aqui. Sabes quanto tempo demora um ano a passar quando já passou? Isto